Acaso não sabeis que eu sou da Imaculada? Acaso não sabeis? Tenho uma advogada. Só quem já foi órfão sabe o valor do amor de mãe. Só quem já foi órfão sabe o valor do colo de mãe. Ai, que gripe. E agora, Wesley? Deixa eu ler a palavra. Finaliza. Qual a palavra? Finaliza. Tem uma música bem top mesmo que nós pode cantar. Tipo aquela que rasga o peito mesmo. Pega um brado. Minha essência. Vai, essa é da hora. Homenagem ao Lê. Essa é da hora. Em homenagem ao nosso coleguinha Lê, a gente vai cantar A Minha Essência, porque o fogo já tá acabando, vai ter que alimentar esse fogo. Que gripe chata. Já? E é 1, e é 2, e é 3, e já. Vim até aqui derramar o meu passado em ti. Vim banhar os pés que andaram por aí, sem carinho receber. Oh, oh, hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei. Tu sabes por onde eu andei, conhece bem o meu perfume. No meu pé. Mas tu sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor. Deixa ele. Mas te dou a minha vida. O que você vai fazer? Tá louco? Que tenho. Não, pancada. Recebe o meu nada, refaz a morada, habita em mim, me pega em teu colo, me acalma em teu peito, sou teu, sou eleito, e a minha essência é exalar teu cheiro. Não em homenagem ao Wesley agora. Abrir Campos. É. Como é que ela é? Não foi fácil chegar até aqui. Muitas vezes a teu chamado eu resisti. Mas o teu amor. Mas o teu. Pode pegar lá dentro. Me superou. E hoje aqui estou. Não é pra queimar, não, imagine. Pra dizer. Não vou mais. Eu não vou mais resistir. O teu caminho agora eu vou seguir. Pois não há outro Deus além de ti. A tua voz me atraiu, o teu olhar me seduziu, do jeito que nunca ninguém conseguiu. Amor, amor que me constrange,